Você vai assistir agora, especial 31 anos do Louvor Encontro com Cristo com o Padre Alberto Gambarini, com o tema Curai os Enfermos. Encontro com Cristo, aqui é o seu lugar. Olá, amigos e amigas da Rede Vida de Televisão. Eu sou o padre Alberto Gambarini, apresento o programa Encontro com Cristo aqui na Rede Vida de Televisão, de segunda a sexta-feira, 6:30 da manhã e 17:30, e aos domingos às 17 horas. Hoje você estará acompanhando um resumo da nossa grande festa de aniversário do programa Encontro com Cristo, Ginásio Municipal de Itapecerica da Serra, que teve como tema Curai os Enfermos. Um dia especial de alegria, de festa e também das maravilhas do nosso Deus. Nós estaremos vivendo uma experiência da Renovação Carismática Católica, que está celebrando 50 anos de existência, que o Papa Paulo VI, em 1975, na festa de Pentecostes, com os carismáticos, disse: é uma nova chance para a Igreja. E o Papa João Paulo II disse: Long life for the charismatics. Longa vida para os carismáticos. E o Papa Francisco, no Retiro dos Padres, reunidos em Roma, disse: E hablando de dispensadores de la gracia, les pido a todos y a cada uno que, como parte de la corriente de gracia de la renovación carismática, organicen seminarios de vida en el Espíritu en sus parroquias, seminarios, escuelas, en los barrios, para compartir el bautismo en el Espíritu. Prepare-se, porque eu tenho a certeza que você se sentirá dentro da nossa festa. Chuva de graça pedimos a ti, chuva de graça derrama em nós, chuva de graça neste lugar, derrama. Há uma chuva de graça aqui, está chovendo sobre todos nós. E quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir. Na terra do coração, derrama tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça, Deus. Ginásio de Itapecerica da Serra, Louvor Encontro com Cristo, caravana que veio de... Bragança Paulista. Primeira vez? Primeira vez. Qual o seu nome? Andréia. Tá gostando? Amando. Viemos receber as bênçãos de Deus que caiu sobre hoje, como todos nós, vai continuar caindo ainda, né? Pessoas de todo canto do país, junto conosco no Louvor Encontro com Cristo em Itapecerica da Serra. Agora, litoral. Do estado de São Paulo, aqui com o nosso amigo que veio da Praia Grande, é isso? Pedro, isso. Praia Grande, qual é o seu nome? Pedro. Tamanha grandeza do mover de Deus nesse louvor, né? Eu até partilhava que eu conhecia Cristo no ano de 2003, mas nunca tinha tido uma experiência assim tremenda da manifestação poderosa do nosso Senhor, agindo no meio do seu povo.
Juventude marcando presença também neste louvor em Itapecerica da Serra, louvor em encontro com Cristo. Qual é o seu nome? Giovana. Giovana. Giovana, primeira vez que você vem? É, a primeira, mas de muitas. Estamos aqui reunidos para um grande dia de Pentecostes, fogo no coração, palavra nos lábios e profecia nos olhos. Nós queremos manter acesa a chama de Pentecostes. Nós queremos pedir ao Deus Todo-Poderoso que Ele possa realmente incendiar o nosso coração com este fogo que vem do alto, para que nós, durante todo este dia, possamos ter um encontro vivo com Jesus Cristo. Amém? Levante a sua mão e diga: Jesus, Jesus, eu abro a porta do meu coração, a porta do meu coração, para que entres, para que entres como Senhor, como Senhor e Salvador da minha vida, Salvador da minha vida, como a tua mãe Maria Santíssima, como a tua mãe Maria Santíssima. Agora eu digo, agora eu digo, faça-se em mim, faça-se em mim segundo a tua palavra, segundo a tua palavra. Levante a sua mão agora, e nós vamos pedir o Espírito Santo. Nós vamos pedir que o Espírito Santo Ele venha sobre nós, que o céu se abra e que derrame sobre nós a sua plenitude. Que o Espírito Santo que habita em nós, porque nós somos batizados, que o Espírito Santo que foi confirmado no crisma, o Espírito Santo alimentado pela Eucaristia, o Espírito Santo que nos fez e nos faz templos vivos de Deus. Vamos pedir que este Espírito Santo avive, renove. Vamos pedir que este Espírito Santo libere. Vamos pedir que este Espírito Santo faça com que o nosso coração, ele possa vibrar. Nós possamos realmente sentir esta presença maravilhosa de Deus. Hoje o céu se abre pra Deus. Levante os seus braços, abra o coração, porque é Jesus que neste momento deseja batizar você no Espírito. Ele deseja mergulhar você nesta graça, esta graça estupenda do céu. Sim, meu querido, de todo meu, é Deus que te atraiu. Por isso abra o coração, solte a sua voz. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Oh, vem, vem. E agora erga a sua mão pro alto e diga: Senhor, eu te entrego agora. Senhor, eu te entrego agora a minha família, a minha família, a minha casa, a minha casa, os impossíveis da minha família, os impossíveis da minha família. Em nome de Jesus eu ordeno. Em nome de Jesus eu ordeno. Satanás, Satanás, saia da minha casa, saia da minha casa, saia da minha família, saia da minha família. Jesus Cristo é o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor da minha casa, da minha casa, da minha família, da minha família. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, seja quebrada, seja quebrada toda praga, toda praga, toda maldição, toda maldição, toda doença, toda doença genética e hereditária, genética e hereditária, que toda a minha família, toda a minha família,
família. Livrai-os de todo mal físico. Livrai-os de todo mal físico. De todo mal espiritual. De todo mal espiritual. E com as mãos estendidas, ore pela sua casa. Olhe para Jesus. Volte-se para Jesus. E diga: vem, Senhor Jesus. Vem, Senhor Jesus. Entra na minha vida. Entra na minha vida. Entra na minha história. Entra na minha história. Aplauda esse Deus Todo-Poderoso e cante louvores. Seus braços, comece a louvar ao Senhor. Louve, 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 glorifique, exalte o nome santo, exalte o nome santo de Jesus, glorifique o nome do Senhor, exalte este nome poderoso, exalte, exalte, porque o Senhor, Ele já te deu essa certeza da vitória. Levante os seus braços, abra o seu coração e tenha a certeza, essa vitória já é tua, sim, Deus maravilhoso. Ah, Deus glorioso, nós sabemos que a vitória pertence àqueles que creem em Ti. Obrigado, Senhor. Amém. Ontem eu perguntava para a equipe de serviço, lendo Atos 2, onde está Pentecostes em Atos 2, 1 a 4? Uns falaram no ruído, outros falaram no vento, outros falaram nas línguas de fogo, outros falaram, ficaram cheios do Espírito. Ruído era para que eles escutassem, nós temos que escutar. Vento, ele serve para limpar e empurrar. Línguas de fogo, fogo é para purificar e para abrasar. Mas Pentecostes está em ficaram cheios do Espírito Santo. E o que é ficar cheio do Espírito Santo? É ficar cheio do amor de Deus. Amém, Senhor. Amém? Amém. Por isso coloque a mão sobre a sua cabeça. 50 anos de renovação carismática católica. E o que é que Deus quer com esta renovação? Por que é que Deus levantou esta renovação? Um único motivo: para manter acesa a chama de Pentecostes na igreja. Esta renovação devolveu para o coração da igreja o Espírito Santo e os carismas. Jesus disse, antes de subir para o Pai, João batizou com água, mas daqui a poucos dias vocês serão batizados no Espírito. Isto já aconteceu. Você é batizado no Espírito. O Espírito Santo já foi derramado. O Espírito Santo está em você. Nós temos que permitir que o Espírito Santo possa fluir, meu querido.
Nós temos que permitir que o Espírito Santo ele possa realmente fluir como um rio de água viva. E por isso agora, eu quero estender as minhas mãos como Pedro estendeu as mãos. Eu quero estender as minhas mãos como Paulo estendeu as mãos. Eu quero estender as minhas mãos e quero pedir que esta mão que neste momento está sobre a sua cabeça seja a mão de Jesus. A mão de Jesus confirmando em tua vida este batismo no Espírito com fogo. Este batismo no Espírito para dar a você a plenitude de ficar cheio do Espírito, cheio de amor. Ó oh Deus maravilhoso, obrigada. Deus bendito, da ponta dos cabelos, a planta dos pés agora, eu peço que essas pessoas sejam batizadas no Espírito e no fogo. Eu peço que este batismo no Espírito Santo dê a cada uma destas pessoas a plenitude para ficarem cheias do teu amor. Que este amor seja maior do que todo pecado, que este amor destrua a tristeza, o desânimo, que este amor entre lá onde estão as causas do vício, do álcool, do tóxico, que este amor percorra este corpo que está enfermo, trazendo saúde, que este amor vá até as casas, até os lares destas pessoas, para trazer para estes lares a bênção da libertação de tudo aquilo que é mal. Ó Deus, nós pedimos agora esta bênção. E o Senhor me mostra muitas pessoas que agora estão sendo curadas. Primeiro o Senhor me mostra pessoas que estavam afastadas da igreja e vieram a este encontro. Vieram a este encontro dizendo no seu coração: eu preciso de Jesus. E o Senhor me mostra estas pessoas agora incendiadas com este fogo. O Senhor me mostra pessoas que vieram deprimidas. Você está tomando remédio para a depressão. Quem vai tirar o remédio é o médico. Mas você agora está sentindo uma alegria que você não sentia há anos. Você está sentindo paz interior. E aqui nós temos uma pessoa que foi falado da síndrome de pânico. Repare como você está no meio de pessoas aqui e você não está sentindo nada de mal. Você está se sentindo bem. O Senhor me mostrava pessoas que não podiam andar e estão de pé e andando. De pé e andando. Amém, Senhor. De pé e andando. Amém. Eu quero neste momento, algumas curas foram proclamadas. Cadê a pessoa que estava com dificuldade para andar? As pessoas, dificuldade para andar, está de pé, até pulou. Ali, estava com dificuldade de andar. Amém. Glórias a Deus. Bata palmas. Bata palmas. A pessoa com dor de coluna. Você até estava telefonando para talvez não vir no encontro, porque você dizia que não ia aguentar. A pessoa que está com dor na coluna e que durante a oração sentiu como que um calor percorrendo a sua coluna. Cadê a pessoa? Com uma dor muito forte, cadê? Várias pessoas. Ali, várias pessoas, amém. Glórias a Deus, porque Ele é maravilhoso. Ele é bendito, Ele é glorioso. A pessoa que não enxergava de um olho, você não estava enxergando já há tempo de um olho, e agora você está enxergando. Tape o olho bom e veja como de repente você começou a enxergar de um modo diferente e você começou a chorar. Cadê a pessoa que não enxergava de um olho? Cadê a pessoa?
Aonde está? Ali, ali, amém. Glórias a Deus, bata palmas. Louvado seja. Uma pessoa que frequentava grupo de oração e que nos últimos tempos andou por esses lugares de magia, de feitiçaria. Mas hoje Jesus profundamente tocou no teu coração e você sentiu como que saindo realmente aquele peso que havia vindo da contaminação do maligno. Quem havia se afastado do grupo de oração, da sua fé cristã e estava indo para lugares de magia, consulta de mortos, mas hoje abriu o coração para Jesus. Cadê a pessoa? Não tenha vergonha de levantar a sua mão. Aonde está a pessoa? Ali, glórias a Deus, porque você está liberta e lavada pelo sangue de Jesus. Bendito seja. Quem é a pessoa que chegou aqui, que tinha um diagnóstico de câncer de mama? Vocês estão curadas em nome de Jesus. Cadê essas mulheres? Pode erguer os braços para o Senhor. Amém, olha. Glórias a Deus. Glórias a Deus. O médico vai comprovar, mas na fé, tome posse da graça. E o Deus maravilhoso neste momento está dizendo a você que está numa luta muito grande contra o alcoolismo. Você não precisa levantar a mão, mas a partir de hoje, você inclusive ontem estava chorando porque você bebeu, e você hoje, desesperado, você veio buscar realmente esta libertação, e o Senhor está dizendo que você está liberto. E você vai testemunhar esta graça de libertação. Se você tiver a coragem de levantar a mão, levante. Você que está querendo esta libertação. Mas se você sentir ainda um pouco constrangido, você vai dar o testemunho. Daqui a algum tempo você vai dar o testemunho. Mas o Senhor está te libertando porque Ele te ama. É um homem. E você se entristece por causa disso, e o Senhor está te libertando. Obrigado, Senhor. Glórias a Ti, Senhor. Glórias a Ti, Senhor. O Senhor está curando um homem e uma mulher que sofriam de fibromialgia. Onde vocês estão? Inclusive, você estava perdendo o movimento já do seu corpo. Onde está? Pode erguer o braço. Aonde? Bendito seja. Cadê o homem que foi curado de fibromialgia? Aonde? Está lá. Aplauda o Senhor. Bendito seja o nome. Amém. E agora, meu querido, eu quero que você olhe para o Santíssimo Sacramento. Porque neste momento, eu tenho a certeza que Jesus, Ele vai confirmar aquelas palavras finais do Evangelho de São Marcos. Estes milagres acompanharão aqueles que crerem. Estes milagres acompanharão aqueles que crerem. Repita comigo: Jesus! Jesus! Eu creio! Eu creio! Então receba o milagre de Jesus. Eu quero desafiar você. Enquanto o padre está com o Santíssimo elevado, pegue o seu celular, bata uma foto do Santíssimo Sacramento e mande para uma pessoa que está enferma. Mande para alguém que precisa de um milagre. Porque a palavra que Deus me dá, os milagres vão pela TV, pela internet, pelo rádio. Mas eles vão também por esse instrumento que Deus te deu hoje, de estar aqui. Você veio aqui para ser embaixador de uma pessoa. E aonde chegar essa foto, famílias serão libertadas, enfermos serão curados, homens e mulheres serão restaurados. Deus seja bendito. Deus seja glorificado. Não se importe com a distância. O importante é você, na fé, enviar essa foto e dizer: receba o milagre, e a pessoa vai receber o milagre. Aplauda o Senhor com toda a força. E de pé, cantemos com alegria: o impossível Ele já realizou. Canta forte, declara: o impossível Ele já realizou. O impossível, sim, o impossível a nós. O
realizou o impossível. O impossível ele já realizou. O impossível ele já realizou. O impossível. Você está assistindo Especial 31 anos do Louvor Encontro com Cristo com o Padre Alberto Gambarini, com o tema Curai os Enfermos. Encontro com Cristo, aqui é o seu lugar. Você tem problemas espirituais? Problemas de saúde, depressão, dificuldades financeiras e tantos outros problemas que têm tirado a paz do seu coração? Deseja encontrar um remédio eficaz para viver melhor o seu dia a dia? Então, leia o meu livro Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus. Para cada problema, dou uma orientação, indico o tratamento, uma oração, a decisão a tomar e as promessas de Deus para o problema. Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus, que você encontra nas melhores livrarias católicas perto de você, na Saraiva e também na Cultura, ou entrando no nosso site www.encontrocomcristo.org.br, ou ligando de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667 4353. Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus para mudar a sua vida. Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. Esta é a visão dada por Deus ao programa Encontro com Cristo. Levar o amor dele, sarar os corações feridos, e eu tenho a certeza que isto tem acontecido em sua vida. Porém, para continuar o programa Encontro com Cristo, ele precisa da sua ajuda. Associe-se com quanto você puder a cada mês. Com a sua fidelidade, as bênçãos continuarão sendo derramadas. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667 4353, ou entre no nosso site encontrocomcristo.org.br, do lado direito em Faça a Sua Doação, escolha uma das opções e você estará colaborando com o programa Encontro com Cristo. Jesus disse: eu conto com você. Você está assistindo Especial 31 anos do Louvor Encontro com Cristo com o Padre Alberto Gambarini, com o tema Curai os Enfermos. Encontro com Cristo. Encontro com Cristo. Aqui é o seu lugar. Tenho a certeza que você está sendo tocado, tocada por este especial do louvor de aniversário do programa Encontro com Cristo no Ginásio Municipal de Itapecerica da Serra. Creio que agora o Espírito Santo mais ainda irá falar ao seu coração. Você estará acompanhando testemunhos de cura, a homenagem a Nossa Senhora e um médico falando sobre fé e medicina. Abra o coração e permita que o Espírito Santo traga uma renovação para a sua vida. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, bem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso. Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. Recebestes de graça dai.
Mateus 10, versículo 8. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, bem aqui. Quem, neste momento, na hora que estava sendo feita esta oração, recebeu a graça, tocou no seu corpo e viu que não estava mais ali o problema. Vem aqui rapidinho contar, aqui na frente para o Rainha. Aqui. No início do louvor foi revelado que uma pessoa estava sendo curada pela incontinência urinária. E há alguns anos eu já fiz a cirurgia e agora eu já estou curada. Amém! Glórias a Deus! Eu vim aqui lá de Minas Gerais, mais de 1000 quilômetros de viagem. Eu vim para oração, para esse agradecimento hoje. E curada de um câncer de mama. E Deus não fez o tratamento, foi tudo bem. E curei uma dor no coração também. Muita dor no joelho. Graças a Deus, hoje eu posso louvar e agradecer a Deus. Amém. Glórias a Deus. Numa oração do Ironis Pudaro, no ginásio, ele proclamou que eu tinha um caroço na mão esquerda. Eu pus a mão, na hora que eu tirei a mão, o caroço sumiu. Amém. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Ali o rapaz, o primeiro homem, só tem um homem. Durante a pregação eu não estava enxergando nada, eu estava com enxaqueca atacada e agora na oração eu estou curado, eu estou enxergando tudo. Amém! Glórias a Deus! Sexta-feira eu fui diagnosticada com pneumonia, eu estava com falta de ar, muita dor no meu pulmão e eu vim, não estou sentindo nada agora. Amém! Glórias a Deus! Quem mais? Quem mais? Que eu não estava conseguindo nem joelhar, eu joelhei aqui, já estou até fazendo 4, porque deu uma água no meu joelho, mas Jesus me curou. Eu já me senti aliviada. Amém! Glórias a Deus! Aqui. Eu fui curado desse braço, que eu não podia levantar ele. Com a oração, eu pedi para Jesus, Nossa Senhora do Prazer, para me curar esse braço, que eu não podia levantar. Amém! Glórias a Deus! Glórias a Deus! E eu não conseguia ver a claridade daqui. Eu precisava fechar um olho para eu ver esse painel todo e enxergar vocês aqui. Na hora que fez a oração, eu olhei e estou enxergando perfeitamente. Amém! Glórias a Deus! Levante a sua mão! Querida Mãe de Jesus, nós te coroamos.
Senhora dos prazeres, Nossa Senhora da alegria, Nossa Senhora que quer nos levar ao Seu Filho Jesus. Te coroamos, ó Mãe, nós te coroamos, ó Mãe. Te coroamos, ó Mãe, nossa Rainha. E eu quero convidar você, meu querido e minha querida, neste momento, a se colocar na presença de Deus pelas mãos da doce Virgem Maria e jamais se envergonhar de ter amor, devoção à Virgem Maria. E por quê? Basta este versículo aqui de Lucas, no capítulo 1, versículo 48, que diz: todas as gerações me proclamarão bem-aventurada. Este é o maior título que a Igreja também dá à doce Virgem Maria. Ela é bem-aventurada. E Nossa Senhora disse: todas as gerações me chamarão de bem-aventurada. Se a gente pode falar de Sara, se a gente pode falar de Ruth, se a gente pode falar de Judite, por que que nós não podemos falar da mãe do nosso Salvador? Porque nós não podemos falar daquela que nos trouxe Jesus Cristo? Aquela que, apesar da pouca idade, adolescente, entre 14 e 16 anos, que estava para se casar, mas teve a coragem de dizer: faça-se em mim segundo a tua palavra. Nós, como católicos, não adoramos a Virgem Maria, não adoramos. Isso é uma mentira diabólica. Nós amamos, veneramos, respeitamos, porque ela também é nossa mãe. Jesus a entregou para nós também. Mas nós não adoramos Nossa Senhora. Amém? Adoramos como católicos somente a Deus. Amém? Porém, se existe alguém que está no céu, esta é a Virgem Maria. Posso dar um testemunho? Há duas semanas, esse testemunho é muito importante para nós. Um evangélico me chegou lá onde eu faço academia e ele falou: sabe o que que o pastor da minha igreja falou para mim e falou para todo mundo? Jerusalém é terra santa, porque Jesus passou por lá, se tornou a terra santa. Imagine o ventre da Virgem Maria. Ele falou isso dentro da igreja para todos os evangélicos. E esse evangélico que me contava, ele falou que ele ficou todo arrepiado. Ele falou: o pastor falou que a terra santa, Jerusalém é terra santa porque Jesus passou. E o ventre de Maria, quão mais é santo porque gerou Jesus. Amém. Amém. Glórias a Deus. Amém. É. Se aqui na terra, Maria, por um pedido, fez com que o seu filho fizesse o primeiro milagre nas bodas de Caná, muito mais ela pode fazer estando no céu. Não é ela, não é ela, não é ela. A igreja nunca disse que é ela. Ela pede junto com a gente, ela reza. A gente chega e diz: mãezinha, reza comigo, pede comigo, intercede comigo. Mas quem atende é o seu filho Jesus Cristo. Lá em São João, no capítulo 2, versículo 5, está o segredo que Maria deu para nós: façam tudo o que o meu filho Jesus disser. Maria aponta sempre para Jesus, sempre.
em todos os santuários marianos, Nossa Senhora nunca falou dela. Em todos os santuários marianos, Nossa Senhora sempre apontou para o filho dela. Por que que ela manda construir uma igreja? O que é que se celebra na igreja? A Eucaristia. E lá em Medjugorje, Nossa Senhora disse: se um dia disserem para vocês que eu estiver aparecendo num lugar e na mesma hora estiver sendo celebrada a missa, vocês vão à missa, e não onde disserem que eu estou aparecendo. Para ver como Nossa Senhora, ela nos leva para Jesus Cristo, porque ela nos trouxe o Salvador. Amém? Por isso agora, com o nosso Padre Alexandre, que trabalha aqui na nossa paróquia, com o nosso querido Padre Marcelo Encaracolado, nós vamos rezar o Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, Senhor, em nossos corações a Tua graça, para que, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação de Teu Filho, cheguemos por Sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Juntos te coroamos, ó Mãe, nós te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, nossa Rainha, te coroamos. E então, meu querido e minha querida, eu quero neste momento convidar para falar para nós, e é muito importante no dia em que nós falamos de cura das enfermidades, o tema do nosso louvor é curai os enfermos, é a ordem de Jesus. E é muito importante para nós o testemunho que nós vamos ouvir agora, o testemunho do Dr. Edgar Navarro. E nós vamos pedir que o Deus Todo-Poderoso possa abençoar o Dr. Edgar Navarro, que é ginecologista, mastologista, oncologista, portanto, ele tem uma especialidade em câncer, né? E o trabalho dele é voltado para a mulher. E nós vamos ouvir o testemunho dele, mas nós vamos pedir neste momento que o Deus Todo-Poderoso possa abençoá-lo, possa ungi-lo. Deus maravilhoso e Deus bendito, nós queremos te apresentar este teu filho amado, Dr. Edgar, e nós queremos pedir que a tua bênção seja derramada sobre ele, para que tudo aquilo que ele falar possa tocar no
coração. Amém. Viva Jesus! Viva Nossa Senhora! Viva. Vou deixar aí. Em Mateus capítulo 10, 1, Jesus chamou os 12 e lhes deu o poder para curar qualquer tipo de doença. Qualquer tipo de doença. Ainda no capítulo 10, no versículo 7, ele diz: proclamai o reino dos céus e curai os doentes. E curai os doentes. E bem, se a gente for pensar um pouco, Jesus dedicou mais tempo a curar doenças, a curar enfermos, às vezes do que até a própria pregação. Por onde Jesus passava, só tinha cego, surdo, mudo, não é verdade? Leproso, paralíticos, mulheres com hemorragia, e todos foram curados. Bom, até aí tudo bem, né? Jesus é Jesus, né? Não é verdade? Mas e nós? Qual o nosso papel? Médico e paciente. Qual é o nosso papel? A responsabilidade da cura das doenças é só do médico? O que é doença? O que é doença? É só o físico? É só o corpo? Não, né? Não é. Quantas e quantas doenças realmente são somente do corpo? Mas tem muitas doenças que vêm da mente. E a mente age sobre o corpo. E tem muitas doenças que são da mente e do corpo, mas vêm da alma. E a alma age sobre o corpo e sobre a mente. Então nós podemos ter em algum momento uma mistura de situações. Eu não posso, não devo, enquanto médico, na hora que uma pessoa entra com um tumor na mama, achar que entrou uma mama no meu consultório. Então, entrou uma mama, vou tratar a mama. Às vezes essa mama está doente em decorrência de uma situação financeira que vem se arrastando há muito tempo, de um divórcio, da perda de um filho, da perda de um ente querido. Então, hoje, nós temos muita consciência de que as doenças, elas não são somente doenças do corpo. Elas podem vir também da nossa mente. Muito bem. Mas, em João 10:10, Jesus nos deixa muito claro o seguinte: eu vim para que todos tenham vida, e tenham vida em abundância. E o que Paulo nos ensinou sobre os cuidados com o nosso corpo? Em Coríntios, 1 Coríntios 6, ele fala exatamente o seguinte: acaso ignorais que vosso corpo é templo do Espírito Santo que mora em vós? Vejam a profundidade disso que eu estou falando aqui, que não fui eu quem falei, estou apenas reproduzindo. Glorificai a Deus com o vosso corpo. Feche os olhos um segundo. Como você glorifica a Deus com o vosso corpo? Como? É o álcool em excesso? É a comida em excesso? É a preguiça que não te deixa fazer atividade física? É o consumo do cigarro em excesso? Como você está glorificando a Deus com o seu corpo hoje? É com o seu descontrole emocional que te leva a um estresse constante? É o nervosismo constante? A sua irritabilidade,
a sua raiva, a sua ira, a sua prepotência, a sua arrogância, a sua inveja, o seu orgulho, a sua vaidade. O que você está fazendo contra o seu corpo? Né? Porque a gente vem pedir cura. A gente pede cura para Jesus. Mas o que nós fazemos para ajudar? E essa é a reflexão principal que eu queria trazer para vocês. O que nós estamos fazendo com o nosso corpo? Vou repetir. O que nós estamos fazendo com o nosso corpo? O nosso corpo, ele pode afetar toda a nossa família. Uma pessoa que se alimenta mal, uma pessoa que tem sobrepeso, uma pessoa que tem hipertensão arterial em decorrência de tudo isso, tem um derrame cerebral. Quem que pega essa pessoa na cadeira de rodas e leva para cima e para baixo? Então, doenças do corpo, doenças da alma, doenças da mente. Cada uma tem a sua devida solução. Eu ouvi aqui recentemente falando sobre a confissão. É importante para as doenças da alma. E vocês devem estar pensando, bom, mas o que um médico tem a ver com isso? Tem tudo a ver comigo, porque eu que pego a bucha no consultório. Eu que pego o problema. E você exige de mim uma solução. Uma solução que às vezes você tem na sua mão. Você quer tomar um remédio em lugar de fazer atividade física. Você quer tomar um remédio em lugar de se alimentar melhor. Não consegue comer menos do que 10 brigadeiros por dia. E aí a gente pega a bomba. E este é o grande problema. Ok? Então eu queria trazer para vocês uma coisa muito importante. Todos os dias de manhã, com as orações de vocês, pensem: o que eu estou fazendo com o meu corpo? Agora, é muito importante também entender que não são todas as doenças que vêm em decorrência dos nossos vícios. Tem outras doenças que vêm sem a gente esperar, que não tem um motivo real. E nestas doenças, eu sempre proponho um outro lado importante. Em Mateus 18, versículo 20, Jesus nos convida da seguinte maneira: onde dois ou mais estiverem unidos, aí estarei eu no meio deles. Certa vez, operamos uma amiga. E para quem lembra da história de Lázaro, Lázaro morreu. Jesus chegou. E ninguém acreditou que ele iria ressuscitar Lázaro. Quem ressuscitou Lázaro? Quem ressuscitou Lázaro? E quem tirou a pedra que estava cobrindo o túmulo? Os amigos. Os amigos. Então, sempre que a gente estiver doente, não podemos esquecer dos amigos, porque eles trazem a oração. Onde dois ou mais estiverem unidos, aí estarei eu no meio deles. Operei uma paciente, nossa amiga muito querida, tumor de mama minúsculo. Nunca ninguém imaginaria que aquela coisa pudesse ser terrível. Era minúsculo. Minúsculo que a gente fala é um grãozinho de arroz. Quando fui mexer na axila dela, tinha muito tumor. Muito tumor. Saí da cirurgia chateado, triste. Falei com a minha esposa: acho que nós perdemos a nossa amiga. Semana seguinte, ou 15 dias depois, tínhamos uma viagem marcada para a Terra Santa. E nós subimos o Monte Sinai em oração, em homenagem a ela, o tempo todo.
O tempo todo. É uma viagem dura e difícil, que é muito difícil. E toda a comunidade orou por ela. Examinei ela um mês depois. Eu não acreditava no que eu estava vendo. Hoje ela está super bem. Isso foi em 2011, talvez, 2010, não lembro agora. E ela estava ótima, perfeita, maravilhosa. Então, o poder da oração é indiscutivelmente extremamente importante. Você assistiu os melhores momentos do louvor de aniversário do programa Encontro com Cristo, que vai ao ar aqui pela Rede Vida de Televisão, de segunda a sexta-feira, 6:30 da manhã e 17:30, e aos domingos, às 17 horas. A nossa missão é levar você ao encontro com Jesus Cristo. Tenho a certeza que hoje o Espírito Santo, de um modo muito forte, falou ao seu coração e graças também foram derramadas em sua vida. Quero agradecer à Rede Vida de Televisão pela oportunidade de nós estarmos aqui levando para você as maravilhas de Deus. Agradeço a todos aqueles que estiveram presentes na nossa grande festa ou que nos acompanharam também através do nosso Face Padre Alberto Gambarini. Deus abençoe a todos vocês. No meu coração também, eu quero agradecer as mais de 600 pessoas que trabalharam nas nossas diversas equipes de serviço do louvor. Graças a vocês, nós pudemos realmente alcançar também este êxito. Hoje, eu quero, de todo o coração também, pedir ao Deus Todo-Poderoso que derrame uma bênção especial sobre você, para que você sinta o quanto Ele te ama. Jamais imagine que Deus talvez tenha se esquecido de você. Creia, você mora no coração dEle. Com esta certeza, receba a bênção do Deus Todo-Poderoso. Que o Deus Todo-Poderoso possa, neste momento, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derramar sobre todos a sua bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Você acabou de assistir Especial 31 anos do Louvor Encontro com Cristo com o Padre Alberto Gambarini, com o tema Curai os Enfermos. Encontro com Cristo.